moro aqui no bairro há 14 anos, mas conheço isto desde pequena. Onde é hoje a Caixa Geral de Depósitos, aqui à esquina, era só... Olha, eu vinha-me aqui adiar, era um talho de miudezas, era uma drogaria, era uma mercearia. Onde é ali a casa dos chineses hoje, era uma padaria muito grande. E eu já era casada nessa altura e vinha-me aqui adiar. Não havia o mercado. E há aqui umas barracas muito grandes e o mercado era aqui na rua, era aqui fora. E tinha aqui ao ar livre. Eu morava mesmo aqui, eu morava em Palma, isto aqui era o caminho de Palma de Cima, e a gente vinha por aqui para Esterra, e aqui é que a gente vinha a viar. Nem havia o Hospital Santa Maria, não havia nada. Isto aqui era só quintas, tanto que havia, que pertencem ainda a isto, havia ali uma quinta que lhe chamavam a Quinta do Júlio das Cabras. Ele tinha muitas ovelhas, muitas cabras, que era tudo quintas. Onde é ali hoje o Hotel Penta, era tudo quintas, tudo quintas. Tudo coisas cultivadas. A minha mãe andava lá a trabalhar nessas quintas. A montar, a arranjar as coisas. Eu vim morar para Palma, a minha mãe tinha 2 anos. Vivi em Palma 72 anos. E agora estou aqui há 14. Porque a minha casa era particular, era da antiga, e era dentro de um pátio, e o meu senhorio, o pai, morreu, e o filho vendeu a casa à Câmara, faz agora 15 anos em agosto, e o senhorio, como a casa era velha, não estava para fazer obras, era só tudo, já pagava 5 contos, vendeu a casa à Câmara, por 12.600 contos. Eu não sei se era contos, era contos. E a Câmara depois tomou-nos, porque eu tinha sido vendida e que nos ia dar casa. E eu fiquei muito aflita, porque eu não gostava de sair daqui da zona, não era? E fui à junta. Fui à junta e na junta o senhor que lá estava disse-me como eu gostava de ir. E eu, como achei que era a parte mais acessível para eu estar, pedi para ir para o bairro das Furnas. E eu disse, no bairro das Furnas não há vagas, mas se quiser ir para o bairro, eu arranjo lá uma casa. E eu, conheci as obras, fiquei toda contente. Vim para aqui. Estou sozinha, já há 34 anos, sou viúva. E agora estou aqui sozinha, mas gosto de estar aqui. Estou a querer assessorado agora. Fiz lá para uma cigana que era uma filha para assessorar. Não é muito difícil, mas ela é superior. Fica desde miúdo, eu sempre conheci isto aqui. Tanto havia aqui um bairro que se chamava o bairro das Minhocas, onde é a piscina, isso tudo. Olha, mas era uma porcaria, era tudo da rua abaixo, os gestos todos, era tudo para a rua, tudo para a rua. A rua Filipe da Mata já havia, quando eu era miúda. A Filipe da Mata já havia, mas isto para aqui não havia nada. O mercado, quando acabaram, quando fizeram aqui o mercado, foi quando acabaram com o mercado aqui da rua. O mercado existia, mas não tinha... Era ambulante. Chamavam, a gente é que dizia que era ambulante. Eram as mulheres que tinham aqui as suas bancadas e que tiravam tudo à noite quando acabavam o serviço. Mas fizeram isto, é que acabou. Eu conhecia umas pessoas que vinham aqui vender, que eram aqui da zona. Estavam naquelas vendiam um peixe ali à esquina, onde é hoje a casa dos chineses, o pé da padaria. Eu vinha-me aviar aos sábados à tarde aqui. Havia aqui um talho de miudezas e o meu marido gostava de coisas dessas coisas assim. Compraram o que eu precisava. A Rua da Beneficência foi sendo muito movimentada. Sempre, sempre, sempre. A Rua da Beneficência atualmente não é como era antigamente. Não. Aqui, quando a gente vem lá de cima para baixo do nosso lado direito, havia ali um chafariz ao meio, havia uma fábrica que era a fábrica da borracha. E não eram prédios assim altos, eram prédios baixos. Tanto que havia lá uma mercearia que eu vinha uma viada, já não me lembro o nome do senhor, que era só resto de chão e primeiro andar. Começou tudo a ser demolido, a fazer. Olha, em 70 anos já houve esta diferença toda. Eu, quando era nova, trabalhei 32 anos numa fábrica em Benfica, que era a fábrica do Simões. Fábrica importante. Havia muitas fábricas. Ali na estrada de Benfica havia o Figueiredo, havia o Grandela, havia o Simões, havia o Teixeira Gomes. Sabe com quantos anos é que eu comecei a trabalhar? Na fábrica.
aos 14 anos, antes de ir trabalhar para o Simões, por isso é que eu só fiz a terceira classe, já adulta, já casada. Porque o Salazar pôs uma ordem que nós não podíamos voltar a trabalhar sem saber ler e escrever. Percebe? Mas eu, antes de ir para a fábrica, já tinha estado em casa de duas senhoras que eu nem vivia, não é? Como dama de companhia. Não era a servir porque elas davam-me só a alimentação, precisavam, não sei se era filho, escutar a minha mãe portuguesa ou o que é, deu lá estar. E sabe o que é que me andava a fazer? Uma delas era encarneira e me andava a apanhar a ver com os coelhos, que ela tinha uma vivenda, e eu estava lá a fazer de dama de companhia à senhora. Depois, aos 14 anos, fui para a fábrica. Tinha uma rapariga mais velha do que eu que trabalhava lá e sabia que precisava. E eu fui lá e fiquei a trabalhar. Olha, mas era muito bom. Tínhamos ginástica, tínhamos ranchos folclóricos, tínhamos patinagem. Tudo. Fora já da fábrica, um edifício grande, onde hoje a junta de Benfica era onde era o ringue de patinagem do Sport Lisboa em Benfica. E a fábrica tinha contratos e a gente íamos para lá. Eu andava a patinar nessa altura. E tínhamos orfeão, fomos a muitos lados. E num dia destes eu ouvi estar a falar no Campo das Chalécias, em Belém, e eu digo assim, eu fui à inauguração do Estádio Nacional, fazer ginástica. Mas era uma coisa bonita. A gente todas fardadas, calças, saia calça azul, a t-shirt branca aqui com as três letras do Simões e Companhia Limitada. Era uma coisa importante, era mesmo importante aquela fábrica. Mas depois do 25 de Abril, querida, foi tudo agora. Quando eu fui para lá, quando a gente entrava, íamos para a secção dos bovinos. Os bovinos eram um cone em pau, onde estava ali os fios enrolados para quem estava a fazer a malha. E a gente tinha que andar sempre a tirar os contos que estavam vazios e a todos. E foi o primeiro trabalho. Depois estive numa fábrica muito importante de meias. E então as meias de senhora tinham uma costura aqui assim atrás. E eu tive a fazer essas meias muito tempo. E por fim, fui para o Porto. Havia lojas importantes na Baixa, que era a Cancan, era a loja das meias no Chiado, que era de lá. Havia coisas muito importantes. O Simões era uma fábrica muito boa, muito boa. Nesta fábrica trabalhei. Talvez até aos 20 anos. E depois do 25 de Abril, aqui deu uma grande volta. E eu já andava muito doente, nas costas, ia cansada. E por isso é que eu hoje estou assim com uma pressão. E fui para o médico, depois fiquei em casa, depois passava um tempo de se formar. Eu ficava às 8 horas da manhã em Benfica, saía de casa às 7 horas, ia a pé. Mas tinha umas senhoras que lá ao pé de mim, elas gostavam muito de mim, e quando eu ia mais atrasada, elas pagavam. Sabe onde é que a gente tinha que ir apanhar o elétrico? Onde é hoje o instituto? Porque no dia 7 Rios não era como é hoje. Ele era uma rua estreitinha, havia o elétrico para Benfica, que era o 13, não, porque a vida era o 13, e para Benfica era o 1. E a gente íamos ao instituto apanhar, e eles, quando elas me pagavam, ao dia. Ia sempre a pé, mas como encurtava caminho, ao fundo da Rua das Laranjeiras havia, agora é que já fecharam. Arranjaram ali 7 vezes, fecharam. Havia uma azinhaga e a gente ia logo ter ali assim, arcos da pedra. Traçávamos aquela azinhaga e íamos por ali abaixo. Eu quero saber a vida que era. Davam-nos comer todos os anos por Natal. Isto era uma coisa formidável. Eu posso emprestar se quiser, mas não vai divulgar isto. Mas olha, todos os Natais eu fui criada dentro deste colégio. Tinha uma tia que era a senhora que era governanta deste colégio. Era a Dona Hilda, coitadinha, olha, morreu ceguinha, conta dos diabetes. E eu tinha uma tia que trabalhava lá. Não era no colégio, em casa dessa senhora. Só comia, eu comia comer lá do colégio. Lembro-me tanta vez que comia grão com arroz, o
comer, que às vezes sujava, ela trazia e dava, a minha filha e eu também comia. De maneira que isto era um colégio importantíssimo, importantíssimo. Eu andei vestida com a roupa das filhas deste senhor que está aqui. Está lá agora, mesmo ao lado, porque isto, ali é que era a escola da Câmara de Palma. Porque o senhor deu o terreno dentro da quinta dele para fazerem a escola da Câmara. Enquanto fosse escola da Câmara, a escola era escola. Se um dia aquilo desaparecesse, aquilo revertia a favor deles, a família, não é? E isso aconteceu. Acabaram ali com a escola da Câmara, a família reverteu aquilo a favor deles, hoje está lá um infantário. Mas aquilo já não é nem das filhas, se calhar já nem dos netos, já é de outra descendência. Lá no cativo há aulas, andava por lá, era miúda, andava lá, havia lá um picadeiro muito grande. Mas nesta fotografia está a minha sogra, está a minha cunhada, estou eu, está o meu marido. Olha, destes todos sou eu é que estou viva. Veja lá. Destes todos foi um passeio que a gente foi, de um piquenique, fomos, como eu já disse, ali assim para os lados do Ariete, que era uma quinta muito grande que lá havia. Não, não fazia assim muitos piqueniques. Olha, levávamos o que a minha sogra arranjava, coitada. Ou carapaus fritos, ou sardinhas fritas, ou pastéis de bacalhau, olha, nem sei já o que é que foi o comer, nem nada. Sei que levámos cada uma levou o seu saquinho, a minha sogra levou, a minha cunhada levou, eu não levei, porque a minha sogra se calhar é que me deu o comer, e este levou um garrafão de vinho, e eu achei graça e tirámos esta fotografia. Agora estou sempre de férias. Aos domingos vou passear, vou para o Jardim da Estrela, vou para o Jardim de... Quantos filhos é que teve? Tenho um. Nasceu em 46. Nunca pensei de ir à maternidade. Uma vez é que me disseram assim, onde é a tua vez de ir à maternidade, porque se tu precisas, nunca lá fostes. E depois lá fui a uma consulta à maternidade. Viram-me, disseram que estava tudo bem. Nunca fiz uma ecografia, nunca fui ver se era rapaz, se era rapariga. A gente nessa altura não... Agora é que é todas as mariquices. Agora é que é tudo. É mês a mês, é isso. E tive o meu filho, graças a Deus, muito bem. Até foi muito engraçado. A minha cunhada fez anos no dia 13 de outubro. O meu filho nasceu no dia 14 e era domingo. E eu estive lá a comer em casa delas. E depois, eu nessa altura ainda não era casada. Porque eu fiquei grávida e ainda tive 6 anos junta, sem casar. Já com filho. Então o meu filho não tinha nascido, pronto, depois é que nasceu, já se vê. Agora é que é moda se juntarem, mas a gente... De maneira que eu acabei de comer, aparei uma das mãos e tal, e vim para casa e disse assim para mim, ai, hoje dói-me tanta barriga, e vim do Porto e fez-me mal. E diz ela assim, ai, vê lá, ai, não foi, fui do vinho do Porto. Olha, mas começa-me a beber a barriga, e eu disse, ai, que mais que eu tenho barriga, ai, que mais que eu tenho. Havia lá uma senhora em Palma. Era a tia Elisa Parteira, chamava-lhe a Elisa Parteira. Ela levava 100 escudos de ir assistir ao parto das pessoas. Eu nunca pensei de ir para a maternidade, porque a minha mãe, noutros tempos, nessa altura, é que aparavam as crianças lá em Palma, as pessoas que nasciam. Recebia daquilo e lá recebia. Mas quando chegou à minha altura, a minha mãe estava muito nervosa. E depois eu disse assim, ai, é melhor chamar a tia Elisa, ai, vai chamar a tia Elisa. Vou chamar a tia Elisa. Primeiro chamaram a minha sogra, que morava perto. Quando a minha sogra veio, ah, então vamos chamar a tia Elisa. Fomos chamar a tia Elisa. Quando a tia Elisa chegou, já o meu filho tinha nascido. Ah, ela depois só o veio arranjar. Tudo bem.